Oi, moço. Tá tomando teu café da manhã? Hoje tu tá fazendo 3 aninhos e 4 meses. Que lindo. Te amo, tá? Aqui a tua torradinha. Pega uma aí. Não quer? Por quê? Quando tiver a mesa. Ah, quando tiver a mesa, tá. A vovó foi lá buscar, né? E você é pequenininha. Sim, de criança. Essa não vi. Aqui, ó. Agora pode comer a tua torrada. Não vai caber onde o Gucci. Vai caber. Ó. Aqui. Bota aí do Pode lado botar. pra ver. Ah, vou botar um prato grande. Tem que ser aquele prato pequeno. Vou ver Pronto. pratinho de sobremesa. Não, tá bom ali. Não, tá bom ali. Aqui, ó, o bebê tá tomando seu Gucci, tá no seu café da manhã ao ar livre. E a vovó chama A vovó e o vovô. Os cachorrinhos na volta. Eu vou lá chamando os passarinhos. Agora eles saíram daqui, estavam tudo aqui. E eu ganhei as comidas. Jogasse arroz pros passarinhos? Vou fazer, tá descendo. Vamos ver aqui. Tem que ficar quietinho, não pode ficar falando. Não tá acostumado com você. Ó, lá tem uns. Mais um dia por aqui. Os passarinhos cantando. Tomar nosso café da manhã. Tem que ficar... Adeus, tira. Agora a gente vai tomar nosso café da manhã. Estamos aqui com uma carinha de sono. E o Efraim tá lá na rua tomando café da manhã. Ali com a mãe, com o pai. Vou agachar aqui pra poder fumar eu Ai, que eu direitinho. não alcanço. Hoje o Efraim tá completando 3 aninhos e 4 meses. Aí ele tá tomando café da manhã. Olha, ele tô quase dormindo. Ele levantou da cama, ele deu um pulo da cama e disse, vamos levantar. E o filho tá muito cedo. Aí disse assim, vamos levantar pra aproveitar esse dia de hoje. Porque o dia tá bonito, eu acho que ele disse. E agora estamos aqui, tomando nosso café da manhã. E o moço tá lá. Agora a gente tá indo lá ver a pista que o pai fez pro avião dele. Lá no campo. O Chanel tá ali, o Samuel, o bebê. O pai tá aqui, ó. E o avião dele. Chinelo, agora eu não acho. Ih. Aí, não, fica pra trás, eu acho. Ele tá vendo? Aí, Nenel. Ah, vai cair. Que legal! Isso, que legal. Ó, nós vimos agora o voo. O que tu achou, filho? Gostasse do voo que o vovô fez? Ficou muito legal, né? O difícil é acertar ele na pista. Ali
levantar voo não é tão difícil, difícil é pousar. Ó, aqui, ó, o piloto de aeromodelismo. Que legal. Voa, né? Legal, né? Bem legal. O que tu vai fazer? Descarregar aqui. Descarrega. Olha! Olha! Oi, Chanel. E hoje é a noite do hambúrguer. Daí a gente fez uns hambúrgueres. Isso que a mãe tá fazendo pro Efraim janta. O pai fez hambúrguer aqui, assou-lhe os hamburguinhos. Agora a gente vai jantar. Bom dia, pessoal. Hoje o bom dia é diferente. É com esse gurizinho lindo, né, meu filho? O que você tá fazendo? Comendo teu pão, né? Não, tô soprando folhas agora. Ah, tá soprando folhas. Esse é o soprador de folhas? Vou soprar Ah, uma folha aqui. então tá. Outro dia já. O Efraim tá ali ainda com o pãozinho dele, café da manhã. A gente já tomou café da manhã. Agora estamos aqui um pouquinho na rua. E, ó, as cocotas. O que tu vai fazer, filho? Ah, tá escortando. Ele pegou uma taquara e ele disse que tá cortando grama. Daqui a pouco mais a gente vai almoçar. Ontem nós fizemos a noite do hambúrguer. Não filmei muita coisa. Só mostrei ali os hambúrgueres. Mas é isso. Tá muito legal aqui na ilha. Aproveitando bastante para descansar. Está quase acabando a Senhora de Samuel e a gente tá aqui passando essa semana na ilha. Na próxima semana a gente vai viajar. Então a gente resolveu vir essa semana para aproveitar, porque o Efraim gosta muito de estar aqui, né? E ele tá sempre falando: mamãe, eu tô com saudade da ilha. Vem, Chanel! E a ilha tá com saudade de mim, ele fala assim. Então a gente tá aqui aproveitando com ele. Ah, ele vem pra cá, fica feliz da vida, né? Fica assim correndo, brincando. Quer só brincar. E é muito bom. Me diz, qual é a nota aqui da ilha que tu acha? 10. 10, filho? É, tô cortando a grama agora. Então corta a grama agora. Eu tentando pegar, tá? Tá? Tá ali. Tá filmando? Olha aqui, ó. Chegou o homem aqui, ó. Olá, pessoal. Tô aqui passando uma água nos peixes. Tava Eu e meu pai pegamos vão pescando. de caniço lá na ponte da ilha. Deu uns peixinhos, dá pra fritar, já vai comer. Então vamos lá, foi lá, saiu cedinho, foi lá pescar. E aí chegou agora com os peixinhos. E o Efraim tava ali olhando os peixinhos. O Efraim tá agora lá. O pai tá lá varrendo. Cadê? Tá ele varrendo e o Efraim tá ali na volta do vovô. E a mãe tá aqui na cozinha. Tá aqui a moça. O que tá saindo aí de bom, mulher? Lasanha, mulher. Olha lá, ó, tá saindo uma lasanha. Mais ou menos. Coisa boa.
Passamos a tarde ali no Combrinho brincando com o Efraim. Agora ele tá aqui, fazendo um piquenique, né, filho? Comendo umas frutinhas. Tá boa essas frutas? Não. Ah, vovó. Ah, é mesmo. Tá, a vovó levou a fruta. A Chanel também tá aqui na volta. Ela tá querendo tuas frutinhas, ó. Chegou o moço ali, ó. A gente tava lá nos Combres, né, brincando com o Efraim. Aí viemos com ele pra cá. Porque a gente tem que cuidar. Porque a Chanel, ó, que as frutas do Efraim, né, filho? Que abuso. Deixa eu mostrar aqui o que o pai fez. Uns fritinhos, né? Fritou agora pra nós. Tá bem quentinho. Aqui, ó. Fritou os fritinhos. E agora nós vamos comer pra depois fazer... Vamos ver se o Efraim sabe. O que a gente vai fazer depois, filho? O que é? Amassar marshmallow. Assar marshmallow? E vamos fazer o quê? Fogueirinha. Uma fogueirinha? Aí eu passo a mão e Ah. paro de filmar, tá? Eu paro de fumar? Tá. Ó. Acendeu já a fogueira. Olha ali, filho. Depois, o resto então, o café, pie, saltar, Canta, canta. Coisa linda. até se mexeu no shampoo. Abriu, nota, seu ganho. Deixa eu Olha o que tu pegou aí. um marshmallow. Um marshmallow. Olha, eu saco de marshmallow. Pera aí, vem cá. Saco de marshmallow. Tem que botar aqui, ó, no graveto. Hã? Tem que botar aqui no graveto.